Professores da UEL farão uma nova assembleia hoje e devem decidir se vão ou não suspender a greve da categoria. Bruno Carrara com as informações. Boa tarde, Bruno. Boa tarde, Cid. Boa tarde para quem acompanha aí o Tarobá Notícia. Olha só, Cid, a gente tem acompanhado aí essa mobilização dos professores da Universidade Estadual de Londrina em relação ao reajuste salarial, perdas aí salariais dos últimos anos, eles que querem um pouco mais de 40% de aumento, e também sobre o plano de cargos, carreiras e salários. O governo do estado apresentou na semana passada já uma proposta aí à Assembleia Legislativa de esse plano de cargos, carreiras e salários, mas a categoria não aprovou e continuou com a greve. Nesta semana, Cid, teve a presença aí de representantes do governo do estado aqui em Londrina e nesta oportunidade conversaram então com representantes dos professores da UEL. E ajustaram aí, de certa forma, um novo acordo que será apresentado, então, nesta Assembleia hoje para a categoria. Se a categoria aprovar este novo acordo, aí sim eles devem encerrar e anunciar o fim da greve. Só que o governo também sinalizou, Cid, que só vai encaminhar esse novo projeto à Assembleia Legislativa do Paraná, essa proposta feita pelo governo aos servidores, aos professores, depois que a greve estiver completamente encerrada. Então, o governo aguarda a posição após essa assembleia e aí nós vamos saber se vai ter greve ainda ou se essa greve vai ter fim. Cid, os detalhes no portal tarobanews.com/Londrina.